História que só existe quando cantada. Não é verdade? Então, era um casal, eles moravam num lugar, mas só andava brigando aquele casal. Não tinha união. E eles criavam um gatinho. Segundo, disse que era um gatinho preto, né? Mas eu acho que não existe isso, de cor de bicho. Aí disse que aquele gatinho era assim, magro, só via miando. Aí quando o homem chegava em casa, aquele gato ficava passando nas pernas do homem para lá, passava para cá, querendo comida, né? O homem apanhava para comida, o gato comia, ficava com a barriga cheia. Aí o homem ia embora. Aí a mulher apanhava, mulher, você põe comida para esse gato. Aí a mulher apanhava a comida, o gato não comia. Quando o homem chegava de viagem, o gato estava seco, de não comer, né? Passar fome. Aí, quando foi um dia, ele foi pescar. Tinha um riozinho que passava na frente da casa. Aí ele foi pescar. Quando ele estava ali sentado pescando, né? Com o anzol assim, dentro do rio. Aí escutou no pé de árvore 2 pessoas conversando. Falou, olha, vamos falar pro outro, olha rapaz, eu tô lá numa casa, eu tô quase ganhando aquele casal. Aí o outro falava, rapaz, eu ainda não consegui fazer isso não. Falou, eu tô quase ganhando. Eu me finjo num gato, me transformo num gato, e quando o homem chega, eu tô morrendo de fome. Aí quando ele vai embora, a mulher põe a comida e eu não como. Aí o homem chega, briga, bate na mulher e logo acontece separação ali e eu vou ganhar aquele casal. Né? Porque ia acontecer coisa errada, né? Porque então não podia separar como um matar o outro, né? E com certeza o gato ia gostar, né? E ali, você vê, continuou assim. Aí o homem percebeu que era aquele bicho. Aí ele parou e falou, foi para casa. Quando ele chegou em casa, o gato estava, né? O gato que conversou lá em cima. Estava em casa passando para lá e para cá. Na perna dele falou, ele chegou nesse gato. E desceu o porrete naquele gato. Aquele gato desapareceu, nunca mais apareceu na casa. Porque não era gato, né? Aquele ali devia ser um bicho querendo ganhar eles.